Inscreva-se no canal. Morcego. O morcego é um animal mamífero, da ordem Chiroptera, cujos integrantes apresentam uma fina membrana de pele entre os dedos, a qual ao se estende até as patas e se conecta às laterais do corpo, formando as asas. Os morcegos são os únicos mamíferos com voo verdadeiro. Existem inúmeras espécies e possuem uma enorme variedade de formas e tamanhos. Podem ter uma envergadura de 5 centímetros a 2 metros, uma enorme capacidade de adaptação a quase qualquer ambiente. No Brasil, o um morcego pode ser raramente chamado pelos seus nomes indígenas, Andira ou Guandira. Quase 25% de todos os mamíferos conhecidos são morcegos, e, em toda a região intertropical, há uma fauna rica constituída por esses animais. Os morcegos têm a dieta mais variada entre os mamíferos, pois podem comer frutos, sementes, folhas, néctar, pólen, artrópodes, pequenos vertebrados, peixes e sangue. Cerca de 70% dos morcegos são insetívoros, alimentando-se de insetos. Dessa maneira, morcegos contribuem substancialmente para a estrutura e dinâmica dos ecossistemas. Pois atuam como polinizadores, dispersores de sementes, predadores de insetos, incluindo pragas agrícolas, fornecedores de nutrientes em cavernas e vetores de doenças silvestres. Dentre outras funções, possuem ainda o extraordinário sentido da ecolocalização ou orientação por ecos, que utilizam para orientação, busca de alimento e comunicação. No tempo frio, os morcegos enrolam-se em suas próprias asas como num casaco. No calor, eles as expandem para refrescar seus corpos. Os morcegos conseguem se locomover no solo, porém de forma desajeitada. Apenas os hematófagos, América do Sul, e Mistassinídeos, Nova Zelândia. Possuem hábitos cursoriais desenvolvidos, com adaptações para esse estilo de vida. Quase todos os morcegos são ativos à noite ou ao crepúsculo, com exceção do grupo das raposas voadoras, que inclui muitas espécies diurnas. Os seus sentidos de olfato, paladar e audição são excelentes, e, ao contrário do que muitos pensam, morcegos possuem uma boa visão. A espécie morcego sem rabo brasileiro alcança velocidades de até 160 km por hora. Há uma grande variedade de dentições entre os morcegos, relacionadas às suas linhagens evolutivas e hábitos alimentar. Morcegos frugívoros costumam ter um grande número de dentes, tendo molares e pré-molares bem largos e fortes, que usam para mastigar a polpa fibrosa de muitos frutos. Já morcegos que se alimentam de néctar têm poucos dentes, que são de menor tamanho. Morcegos vampiros por sua vez, têm dentes incisivos grandes e afiados, que usam para fazer cortes precisos e superficiais nas suas presas, das quais lambem o sangue. Os morcegos frequentemente formam colônias berçário, com muitas fêmeas dando à luz na mesma área. A gestação dura de dois a sete meses dependendo da espécie. A maioria dos morcegos tem apenas um filhote por gestação e de uma a duas gestações por ano. Os morcegos pequenos são, às vezes, presas de corujas e falcões. De maneira geral, há poucos animais capazes de caçar um morcego. Ainda que o perigo de transmissão de raiva se resuma aos locais onde essa doença é endêmica, dos poucos casos relatados anualmente em algumas localidades, a maioria é causada por mordidas de morcegos. Embora a maioria dos morcegos não tenha raiva, os que põem podem ficar pesados, desorientados, incapazes de voar. Desorientados, incapazes de voar. Outras mudanças no comportamento do morcego contaminado são atividade alimentar diurna, hiperhesitabilidade, agressividade, tremores, falta de coordenação dos movimentos, contrações musculares e paralisia, seguida de óbito. O maior problema relacionado à raiva transmitida por morcegos são as mortes de animais de criação, principalmente bois. Os principais morcegos transmissores de raiva são da subfamília Desmodontinae, família Filostomidae, os famosos morcegos vampiros. Porém, outros morcegos, também podem se contaminar e transmitir a doença. Embora não se deve ter um medo desmesurado de morcegos, Deve-se evitar manipulá-los ou tê-los no lugar onde se vive, tal como acontece com qualquer animal selvagem. Os morcegos vampiros têm dentes muito afiados, então podem morder uma pessoa adormecida sem que sejam sentidos. Além disso, eles são muito pequenos, pesando cerca de 30 gramas, seu ataque é muito sutil e sua mordida é superficial, por isso é difícil que acordem a presa. Os morcegos têm a dieta mais variada entre os mamíferos, pois podem comer frutos, sementes, folhas, néctar, pólen, artrópodes, pequenos vertebrados, peixes e sangue. Cerca de 70% dos morcegos são insetívoros, alimentando-se de insetos. Os morcegos vampiros têm um mecanismo especial. A termopercepção que os auxilia a descobrir os vasos sanguíneos superficiais, próprio, sendo assim uma mordida mais superficial e, portanto, menos dolorida. Eles têm um forte anticoagulante na saliva, que retarda a cicatrização. Além de desempenharem um papel importante no ciclo da raiva, os morcegos também estão envolvidos com outras zoonoses endêmicas emergentes. Vale ressaltar que os morcegos não são mais ou menos perigosos do que outros animais selvagens. Uma dessas outras doenças associadas a morcegos é a estoplasmose. Ela é uma doença respiratória causada por fungos que crescem na fezes de morcegos, aves e outros animais. Descobriu-se que transmitem o coronavírus e outras doenças.